Ok, pessoal, bom dia. Então, estamos aí de volta na lareira, aqui no Espelho das Águas, na cidade de Chapecó. No condomínio, como eu comentei ontem. Então, a gente vai dar continuidade nessa lareira, tá? A gente começou a parte do levantamento dela. Então, tu pode olhar embaixo aí, que ela tem os nichos, tá? Que vai ficar embaixo. A vazão que eu falei, expliquei para vocês ontem, se alguém não entendeu, é essa vazão que fica aqui no meio. Então agora vem uma parede lá naquela fibra, que é uma lã, é fibra de rocha, né? Como eu comentei no vídeo anterior. Então a gente vai levantar aquela parede de trás agora, encostada nela, como é uma parede de madeira, tem que ter esse isolamento. Aí, aqui nessa borda aqui, dessa vazão aqui, como eu expliquei ontem,